O Sarney não se dá com o Serra, que é o provável futuro presidente da República. Não é pelo governo que está fazendo São Paulo, pelas vitórias que tem tido na Prefeitura de São Paulo também, e pela compreensão do mundo político brasileiro que está na hora de uma pessoa do nível dele. Pois bem, é notório que o Sarney não tem nenhuma proximidade com o Serra. Pelo contrário, tiveram atritos violentos no passado. E o Serra, ele não tem por que dar a mão para o Sarney. Ele não será um Lula para o Sarney, que inexplicavelmente esqueceu tudo que ele dizia do Sarney e deu a mão tão forte que o Sarney ficou mais forte do que no próprio governo dele.